tudo embaixo que não tá. Ixi, tá de mau humor hoje? Eu tô de mau humor sempre. E que bicho te mordeu? Esse carrapato que tá aqui em mim. Se inscreva no canal. Eu já tô cansado de ser um pássaro. Ser um pássaro é ótimo. Você fica voando o dia inteiro. Esse é o problema, eu tô cansado de voar. Então vai andar, igual os humanos. Ah, não, eu não sou tão besta a esse ponto. E eles se acham muito incríveis, né? Eles fizeram um negócio gigantesco só pra voar igual a gente. Bando de bocós. Que pássaros lindos! O que você acha que eles estão conversando? Nando, eles não conversam porque são burros. Mas que raios! Toma essa, mano. Se inscreva no canal se você também quer voar.